Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Você achou onde que tem carro aí, véi? Achei. Na concessionária aqui de cima. Em cima tem? Não, aqui dentro da loja não. Na concessionária de cima. Na rua de cima. Cara, ah, pode pá. Rua de cima? Será que ele tá falando dessa? Na moto. Não, esse aqui na moto não é não, porque aqui é... negócio de bike. Ou não? Então, pra começar no crime, eu queria ir pro norte, mano. Pra ver se tem alguma coisa por lá, tá ligado? Sunrise. Mano, não é lá, velho. Podia ter táxi aqui já, mano. Tudo aqui tem que... comprar uma Loki é melhor, mano. Mas não vale porque... a Loki eu vou roubar um carro de americano, depois perde já era, velho. Perder já era. Caviar é bom, mano. Eu comi uma vez e... quem que foi, mano? Foi o PH. O PH que colocou a gente pra comer caviar. Tem que gostar de peixe, né, velho? Eu não sou fã de peixe, então pra mim não gostei, não. Mas pra quem gosta... mas, na minha opinião, não é aquele gosto que você coloca na boca e fala assim... caralho, o que que é isso? Não, acho que é bem pá, tá ligado? Eu não gosto de peixe não, mano. Eu só gosto de peixe frito, tá ligado? Que é esse peixe... tipo, tilápia. Tilápia que fala? Como chama aquele peixe grandão? Surubim? Você vai no negócio e pede peixe frito, que ele vem grandão, cheio de batata frita. Caralho! Tem tempo que eu não como isso, hein, velho? Eu comi em BH, eu acho, é a última vez. Agora, quando vem aqueles peixes, tipo, no molho... peixe... eu não gosto não, mano. Eu não gosto de japa, não gosto de... meu apetite é mal infantil, velho. Não me orgulho disso não, mas vou fazer o quê, né? Tambaqui? Não sei se é isso não, hein? Você gosta de um surubim? Sai fora, mano. Você gosta de um jimboca? Porra, os caras não falam sério um minuto, velho. Opa, eu acho que é aqui, hein? Eita! Que susto, madame! Que susto! Não com a sua cara, claro que você não é coisa de se assustar, mas é que você apareceu do nada, tá ligado? Eita, que só tem eu nada. Eu tava fazendo um trash. E aí, o que você achou? Cara, Sanches é uma merda, mas tem um LGzinho ali, ó. Porra, bala pra caralho. Pô, não tem como eu comprar no anel, não? Lá ele, na pulseira? Mente? Não? Acho que aqui não. Ah, mano, onde que é que dá, então? Deixa eu dar uma olhada aqui no GPS. Galera, não tem, véi. Nada tem opção, mano. Não é mais fácil eu perguntar? Deixa eu perguntar. Você já foi no shopping? Alô? Opa, fala aí, gatinha. Ah, você já foi no shopping? Então, acabei de sair de lá, mas deu ruim. Não é lá?
Então, eu fui lá, tinha tatuagem, tem esses estilos aqui, igual eu tô, pá, umas paradas assim, mas carro não achei não. Ué. Deixa eu dar uma olhada. Será que não é o perto da praça? Porque, tipo, os nomes vão mudando de concessionária para concessionária. Se vestiu no escuro? É na Conce mais perto do Banco Central. Banco Central. Conce mais perto do Banco Central. Elite Veículos. Achei, mano. Caralho. Aí, ó, Ô, tem na madame, praça, ó. você tem carona aí não ou você tá duro a pé? Eu tô de bicicleta. Vixe, você não quer me dar essa bike sua aí não? Mano. Nada a ver, Ah. né? Tô brincando. Não. Ah. Mano, na real. Agora lá vai eu andar a pé até lá no. Vixe, mas pelo menos vai valer a pena. Vai valer a pena. Tá banido o metagame. Ô, Gabi Peixe. E quem disse que é meta. E aí, madame? Eu não sei Concessionária se é pra te falar Sunrise. isso, mas Vem o cá. destino mandou te dizer que vai dar tudo certo. Tomara, moço, pelo amor de Deus, Tá né? Eu já bom? perdi minha lace no avião. É isso. Agora tô Falaram toda que eu só não posso acamada. te passar meu número agora, porque senão o destino vai ser muito rápido. Mas assim que tiver um tempinho, a gente vai se encontrar ainda, fechou? Amém, né? Tomara. Tamo junto. Quem é Nossos filhos você? chamaram. A gente chamou de Nicolas. No começo eu tava desconfiando. Você falou assim, não, mas eu tenho certeza. Eu falei, não, não queria, queria Petruco. Mas aí você decidiu como Nicolas. É que eu tenho uma máquina do tempo, né? E eu viajei no passado e agora eu tô tendo que te contar isso. Mas não precisa de você Como assim? Eu vou desconfiar nem recuperar meu confiar, não. cabelo bonito? Você vai ficar a coisa mais linda do mundo. Hoje você tá jovem, Ai. mas quando você ficou, né, mais velhinha, meu Deus, nem te Meu conto. cabelo voltou a ser bonito? Porque olha Caiu um só, pouco, tá né? horrível. Caiu um pouco, mas as coisas continuam tudo em cima, se é que você me entende. Eu não sei se é uma notícia boa ou ruim, mas. Moça, você ficou a coroa mais linda do mundo, tá bom? Ai, Eu obrigada, só não tá te bom. beijo aqui agora porque nosso beijo, de acordo com o nosso futuro, não foi aqui. Fechou? Tá, então tá bom. Então, até Beijo. o futuro, Até então. o futuro, prazer. Beijo. Isso aí sempre funciona, viu? Nicolas, eu? Será, velho, que é tu? Anota aí, velho. Anota aí. Anota aí, chat. Anota essa. Mano, eles têm que trocar essa parada, mano. É, tá muito igual as coisas. A garagem VIP eu não ia achar nunca. Meu nome é Nicolas. Opa, e aí, Nicolas? Opa, da polícia! Opa, Salve. cidadão. Como é que tá as coisas, Isso. velho? Mano, eu preciso Fala aí, muito de paizão. uma carona ali pra poder colocar o salário no bolso de vocês, mano. Confia em mim. Ah, quem que é tu? Tu paga meu salário? Exato, eu sou o pagante, pô. Ah, Segundo quarteirão à esquerda, oficial. Pode confiar em mim. Como é vou que tá dar as coisas aí? carona pra Agitado o você dia? aqui, rápido. Ah, mas tu vai sacar o dinheiro aqui no banco da frente, porra. Aqui, ó. Não, mas como Aqui, ó. assim? Aqui do Não. ladinho, aqui, Eu ó. pago seu Olha o salário porque banco o aí, pô. prefeito falou, pô. Falou que todo o meu dinheiro que eu gasto vai pro bolso da prefeitura. Ah, quem paga é o prefeito. Vai sacar o salário aí ou não? É aqui? Não, é aqui na esquerda ali na concessionária. Que sei, né? Vai pagar salário. Da carona, você sabe que a cidade tá meio. Meio parada, Aí, né? tá meio calma. Deixa eu fazer uma pergunta. Tu já vai lançar um carro ou uma moto? Irmão, tô pensando em lançar carro porque moto sabe como é que é, né? O Então. para-choque da motoca é meu joelho, não sou, né, de É, ferro. e pelo papo do Banguela aí, tu deve ser ruim pra caralho de P1. Tá ligado, né, mano? Ô, Tá sucesso, hein, entregue aí, oficiais, meu tamo filho. junto. Vai com Deus, É tamo nóis. junto. Sucesso na caminhada. Eita porra! Temos aqui um Golfão.
Temos aqui um GTR, uma robozona. Não sei que carro é esse. Uma BM, um Subaru, um Jetta. Só os precinhos que eu tô interessado em saber, porque eu tô achando que eu vou de BM, hein? Vou de BM não. Tô achando que eu vou de... desse aqui. Qual que é esse? 30 dias, 2000? Caralho! Então pera aí, véi. Deixa eu escolher direito, que carro é esse? Não sei nem que carro é esse. Será que eu vou de motoca, véi? Só tem um quatro portas, é a BM. Ou então um jetão, acho que eu vou de BM, hein? Vai no segundo andar? Segundo andar tem nada não. Ó, esse carro aqui tá até na salinha, mano. Isso que é tecnologia, caralho. Só tem na metrópole. E aí? Nossa, esse carro aqui é igual do Jean lá da gringa. Diz o Jean que esse carro aqui é descoladíssimo. Tô fora. Eita, que susto da porra. É um lixo, é um lixo, é um lixo. É ruim? Tem como fazer test drive? Olha. Eita. Apenas VIPs podem alugar veículos. E eu sou o quê? Eu não sou, véi. Testa de novo. Você colocou muito tuning. Foi por isso. Oxê. Tem que tomar chá. Deixa eu tomar. Aí um brincou, chá. Pô. Misericórdia, velho. Que é isso? O computador já tá fazendo até um barulho inédito aqui, mano. O computador tá pela primeira vez. Pegou gárgula. Que barulho é esse, velho?
A roupa sumiu, irmão. Vamos nem contestar, não. Deixa ela aí. Às vezes era melhor assim. F8. E ver quanto tá de GPU. F8, CL, underline, draw, perf, espaço 1. Mano, eu tô a 88 FPS. Você tá vendo isso aí lá em cima? Tô a 87 de FPS. GPU tá com a temperaturinha de 70 graus e o GPU 100%. Isso aqui tá a ponto de explodir, meu amigo. Resumindo. de GPU tem alguma coisa errada. Ai, mano. Aí quando eu falo que minha bombinha é assim, ninguém acredita. Abaixa a resolução. Pô, mano, pro computador que eu tenho, esse negócio de resolução tinha que ser piada, né? Aí, ó, melhorou? Alguém lembra onde que ele falou que comprou lockpick? Cartão de presente. Nada arma. Foto, roupa. Caixa de itens. 8 lockpick, 2 pés de cabra, um canivete, celular, rádio, bolso e mochila. Eita. Mano, agora a ideia é, a gente vai ter que saber qual que é o trampo que tá pagando aqui na capital, velho. F8, CL, drop, F0. Já tirei, eu já consegui, deu bom. de GPU. Mano, isso aí é algo muito bizarro, velho. Esse 100% de GPU aí. Sim. Estão minerando seu computador. De fato, né? Mano, o cara aqui, eu acho que ele atropelou o malucão aqui, velho. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 190 is not available. Alguém sabe como que faz pra ligar pro SAMU? Placa de vídeo não tá funcionando, seu processador tá rodando tudo sozinho, essa porra vai explodir. 192? Your call has been forwarded.
App de serviço. Boa noite. Americano jogou um pobre pro alto aqui perto da praça. Fiz minha parte. Mano, então é por causa daquela parada que eu selecionei ali, mano. Eu acho que eu posso ter prejudicado minha placa de vídeo, velho. Comprar o combinho dos bravos aí, só dá o salve. Com certeza. A boa sorte, valeu, meu filho. Fechou, tamo junto. Mexe nessa parada que vai dar ruim. Vou mexer então. Painel da NVIDIA. Configurações da imagem. R$40,90, selecionei ela. Vamos ver se agora muda. Mano, quantas pessoas eles liberaram hoje? Eu acho que foi 450. Luzes na cidade, isso me lembra o carnaval. Guerra todo dia, bem-vindos à capital. Meus manos armados, todos meus manos andam armados. Enquanto um radinho de parafal. Luzes na cidade, isso me lembra o carnaval. Guerra todo dia, bem-vindos à capital. Meus manos armados, todos meus manos andam armados. Enquanto um radinho de parafal. Cara, sempre do palhaço, GPU ninguém é normal. Sabe seu objetivo. Pega o papo agora de bandido na cidade do pecado. Pela metrópole eu tô de giro. Glock no meu carro, bicho, deixei pedaço na cara, cidade. Normal, resto de tarde nos inimigos. Capitão no porte dos amigos. Dentro da mente do palhaço. Ninguém sabe seu objetivo. Pega o papo agora de bandido na cidade do... CL, underline, draw, perf, 1. E agora, tá normal? Mais ou menos, né? Que aí o GPU continua indo pra 100%. Duros e pobres. Tava pensando, hein? Mano, então, vamos lá. Focar agora, né? Pra gente não ficar... Pô, vai usar a madruga a favor ou contra, mano? Ei, madame! Ai, que susto, moço! E aí? Conseguiu alguma coisa pra trabalhar? Não, né? Tá de bicicleta na praça. Ué, não foi você que eu encontrei no shopping? Foi, no shopping, não. Ah. Foi eu? Não, eu vou trabalhar agora, pra falar a real. Vai fazer o quê? Cara, difícil. Nossa, não sei. Tem cara, me passa o seu número aí, se você não quiser dar um mortal pra trás. Tá. Calma aí que eu tô meio devagar. Como que vê? Você sabe? Sei, peraí. Contatos, aí você clica no seu aí e fala. Eu vou compartilhar com você. Chegou? Tá, porra! Que tecnologia é essa, véi? É, compartilhar contato. Olha!
Beleza. Te liguei aí, hein? Qual que é o teu nome? Pode salvar aí, Levi. Ou pode colocar Amor da Minha Vida. Calma aí, Davan. Mano, eu só preciso de um carro bom parado pra passar essa lockpick aqui, velho. Pra não usar ela à toa em carro ruim. Que eu tô pensando em trampar lá pro lado do norte. Tenta alugar um agora. Ah, mano, será, velho? Tô achando que vai dar merda, hein? Ai, te taquei no carro, bicho. Pode botar essa pra tocar. Agora tem como dar. Hoje vai poder.
Pera. Agora que a gente tá aqui, tem Rosalvo Bebidas. Vamos ver se a bebida tá pagando. História do pai hoje tá agitada, hein? Toma. 157. 157. 157. Vamos ver como é que tá esse tal do TTK aqui. Esse cara é muito diferente. Muito diferente. Não é toda hora que surge um Haaland no futebol. Ele é o tipo do cara com 22 anos de idade. 1,94m. Motor is the poor Emmer. Motor is the poor Emmer. Mais um dia nessa vida aí sofrida. Bora trabalhar. Tem mulher que não depende de homem. Problema é delas. Um brilho que depende. Ter o atrevido. Desassassino. Você pode ser pobre de maré, pau pega cinto de dinheiro desprovido. Proletariado brasileiro, um cara bem sofrido. Onde fazer limonada com o limão que a vida dá. Você pode ser o atrevido, desassassino. Você pode ser pobre. Ô, cantor! Que coisa, hein? Que cena, sensação cantor! Sensação sublime. Se liga, tu vai falar. Dizem que minha vida é um filme. Ô, cantor! É voz do... Que coisa, hein? Que cena, essa cantor! Sensação sublime. Do Renatinho! Se liga. Tu vai... Opa, acabei de voltar, viu? A voz do Renatinho. Não dá pra mudar a realidade. Volta, volta. Aborta a missão. Pode voltar. Tropa. Pra quem quiser combo de graça aqui. Terra do Faixa! Aí, rapaziadinha. Coringa, sou seu fã, tamo junto, Gui.